É um paciente jovem, né? 40 e poucos anos. E ele tinha esse sorriso que não estava mais agradando. Por quê? Paciente com bruxismo, então já tinha desgastes. Vocês podem ver que o desgaste já não está no mesmo nível, né? O sorriso já está inclinado. Esse diastema, que é esse espaço bem no meio dos dois dentes. Então, tudo isso incomodava o paciente, a própria cor, os dentes já com um certo, começa a ter um manchamento, né? Uma parte mais amarelada, outra parte não. Por mais que você faça um clareamento, já não fica mais, porque o nosso esmalte ele vai envelhecendo, né?